Hora de estreia. Quem hoje em dia não gosta de tecnologia, conforto, aliado a um incrível design? Pois é, hoje é a estreia do nosso quadro High Tech e vamos ver tudo que ele preparou para você. Olá, eu sou o Alisson e nós estamos aqui para falar do quadro High Tech. Nós vamos trazer para você todas as novas tecnologias que você pode ter dentro do seu ambiente. Automação, áudio e vídeo, câmeras IP, roteadores, tudo que você pode ter dentro do seu ambiente, toda a tecnologia ao seu alcance. Seguindo a forte tendência de casas inteligentes, a automação residencial pode ser vista cada vez mais em casas e apartamentos modernos, seja através da integração entre áudio e vídeo, medidas de segurança ou opções que prezam pelo conforto. O fato é que não existe nada melhor do que transformar sua casa em um verdadeiro lar high-tech, contando com uma ajudinha da automação para isso. No decorrer dos programas, nós vamos explicar toda a tecnologia, a questão de áudio e vídeo, de home theater, receiver, qual tipo de caixa usar, caixa bookshelf. Nós vamos explicar o que é automação, quais os benefícios da automação, o que a automação pode trazer para você, a questão da simplicidade, do conforto, como aliar automação com design. Nós vamos explicar a parte de câmera IP, de segurança, mostrando qual tipo de câmera usar, em qual local, quantas câmeras você deve, no mínimo, usar em cada ambiente. Então é isso, acompanhe nosso quadro High Tech, que nos próximos quadros nós iremos especificar cada ponto. Obrigado. Mais um rápido intervalo e nós voltamos com dicas SCA e uma matéria bem legal que André Cariello fez direto do curso de Cool Hunting, que aconteceu esta semana aqui em Natal. Volto já!